A Montebello Hotels é uma empresa de referência na hotelaria Moçambique, onde está presente em Maputo, com o Indy, o Girassol, no Parque Nacional da Gorongosa, com Montebello Gorongosa, em Lixinga e no Songo. E mais recentemente, na Reserva Social de Maputo, com o novo Montebello Mili Bangalala Bay Resort. Por acreditar neste projeto, é com muito prazer que o Montebello Hotels se associou ao Moçambique às quatro rodas. O Montebello Hotels apoia sempre e apoiará o turismo em Moçambique. Muito obrigado.